Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Aqui quem fala é o Lulu. Sejam bem-vindos em mais um vídeo meu, a sua, a nossa sexta do Jogador. Na verdade, hoje vai ser uma super sexta do Jogador, né? Porque eu tenho alguns pergaminhos aqui. Aí essa sexta do Jogador vai ser apenas para fazer. Esqueci o nome, cara, para fazer food, tá? O que acontece? Eu tenho muitos pergaminhos nisso e eu tô precisando de monstros de 3 estrelas, né? E eu posso simular aqui 28. Então eu vou simular 28 pergaminhos e vamos ver o que vai dar aí desses monstros, né? Vamos ver o que tem de bom na pedra aqui. Ó, temos aqui um. Panzinha, cara. Bom. Então talvez eu sumando aí 3 ou 4 pedras. Mas vamos invocar aqui os pergaminhos místicos. Olha só tanto. Eu queria fazer uma mega sumonada aqui. Tem o pergaminho de luz aqui, tem 13. Tem o pergaminho lendário aqui, ó, são 2. Tem mais invocação aqui, ó, de luz e escuridão. Pergaminho de água, fogo, bem. Né? Mas vamos ver o que vai vir nos místicos aqui. Estou aí há 2 meses, né? Juntando pedra, ponto, programa lixo pra caralho. Então, sem mais delongas, vamos que vamos. Vamos evocar tudo seguido no Rio Raio, no Inferno. A ideia aqui é tirar food, porque, cara, eu tô com muito Angelmon. Oh, raio, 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 raio! Eita, meu! Lá! Ah, putz. Mundane. Bom, tá bom, né, cara? Enfim. Propaganda, whatever. Deixa eu só desativar um negócio aqui, cara, que tá muda a tela. Vai ficar chato pra cacete também. Acho que foi. Beleza. Não brilhou. Armadura viva. Já tem. Super. Meme. Meme, whatever. Hard. Mais um, cara. Bom, vai servir de food. Enfim. Eu já tenho, cara. Tem pessoal que usa o Hard uma única vez. Vem, vem, vem. Não brilhou. Nossa, foi que estranho. De vento. Parece que falta um 20, cara. Eita, Birman. Fude. Nervoso. Fude, nervoso. Nervoso. Nada. Alazona. Vento. Cara, só veio lixo, mano. Eu ganhei Ripper de Vamos. Eu acho, se não me engano, aqui, ó. Ah, cadê? É fodido aí, mano. Aqui, ó. Acho que é só desse daqui mesmo, mas eu já tenho ele, né? Então vai ser aqui. Doemos. Eu também, né? Eu tenho um dano, cara, precisando de tudo aqui mesmo. Dano of Fire. Vai, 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 vai. Ah, inferno. Cara, se vier na pedra alguma coisa, muito bom, né? Nossa, fude pra coisa lá. Eu tenho os manuais? Vamos ver se será que foi o canal. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Né? Palavra-chave. Vai ser. Ah, tá. Eita! Vamos! Raio, quero raios, cara! Dr. Master. Fudi. Lumia. Caralho, sério, só vem isso. Nossa. Do Griffin. Preciso de Fudi Bernard. Me sem olhos, travou a conexão. Meu Deus, mais um bicho. Burners. Estou de fúria com Burners. Cara, não veio um raid. É louco. Quer dizer, veio um, mas, né? Um Dino de água. O que fazer com essa? Nossa, que triste. É.
Nossa, vagabundo de fogo. Sério? Vou usar ele pra alguma coisa. Falando. Coleção. Que triste. Não, vamos lá invocar umas pedritas. Nossa, vem porcaria, mano. É. Sobrou ainda um monte de pedra. Vamos invocar a primeira pedra. Raio, raio, raio. Não, velho, raio. Puta merda, que é sério isso? Nossa, tem várias delas. É, a próxima pedrita é múmia. No, não quero múmia. Não quero. Pô, podia vir aquela. Nossa, mas não sei. A próxima pedra será a armazena de fogo. Balura, está brincando. Raio! Nossa, mano, panda de vento, velho. Ah, que susto. Susto de vento. Sério. Ah, meu bicho é tão louco. Só antigamente, né? Eita. Caramba, estás brincando com o melico? Mais uma pedrita. É. Gastei um raio no MS. E num lixo porco. Corone. Podia vir um panda de. Nossa, mais um raio, mano. Podia vir um. Olha o pirachinha que era o catinho. Meu Deus. Causa ataque de água poderosíssimo. Ataca. Eu tenho que dizer a um inimigo absorve 30% de água. Legal, cara. É, pelo menos vem alguma coisa decente, né? El raio. El pirata. El pirata maluco. Bom, galera, pelo menos veio um piratinho muito legal. El pirata de água. Na última invocação veio o pirata de água. Sensacional. Muito legal. Vamos lá, né? Conseguimos. O inimigo enfraquece a defesa por um turno. E aqui causa ataque poderoso a um inimigo e absorve 30% da barra. Então, ou nerfaram ele porque até onde eu lembre, o piratinha de água, que eu esqueci o nome dele. O nome dele é Invocaro. Pode ser este nome é Invocaro. Eu esqueci. É de. O Galion. É Galion. Esse é um cara muito estranho. Aqui, ó. Tempo para saquear. Desde que dei um grito de batalha que aumenta o poder de ataque de todos os aliados por duas roladas e diminui a defesa do inimigo por duas roladas. Ele é um personagem de HP. Interessante. Caraca. Beleza. Bug. É bem isso, cara. Ele só serve pra isso daqui mesmo, desencadear o grito e Vral. Tudo bem que eu não sei onde que eu, né, vou ter que ver onde é que eu posso estruturar o galera, porque ele é DHP, né? Então eu vou fazer DHP e precisão. Eu não sei se tem alguma informação da galera, não lembro onde é. Sobre geralmente aqui, isso acerto HP e Speed. Então tem Swift mais Fox Revenge
Ah, ele é Swift mais forte, legal. Speed, HP e ataque. O hit 12 é o Kung, K, Power, FG. 50% de acerto, 85%. Cara, Swift Fox. Eu revendo. Eu vou ver ainda como é que eu vou montar esse Capitão Pirata. Então, galera, o vídeo ficou por aqui. Eu vou só fazer as melhorias aqui. Porque eu preciso dar uma fúria. Primeiro eu vou transformar alguns monstros. E já dá pra, né? Tipo assim, se transformar aqui os. Que eu não vou usar. Deixa eu ver se a armadura tá full assim, não. Eu acho que tá, pegava muito a armadura. Ou não tá full, não, tá. Olha só. E então, primeiro eu vou alimentar aqui alguns personagens. Se bem que ultimamente do coisa, né? Que eu nem tô usando muito o coisa. Fude, fude. Nossa, cara, quanto inferno, mano. Na moral. Muito inferno, mano. Nossa, mano, eu tirei esse personagem aqui, eu odeio ele, cara. Putz, eu nem sabia que ele podia fazer um ninja d'água, velho. É sério, o Luan, cara, eu tirei ele ontem. Ah, mas eu sempre tô pegando, então que se for. É bom tomar cuidado com esses personagens aqui, que nem certo louco aqui, né? Que merda, hein? Ah, esse daqui eu já tive vários, então agora tem dois desse aqui, então tá só esperando, ó. O QZB no Wolf. Ele só usa aqui, cara. Eu peguei dois. Tô de boa. A Mikine, né? Tô com uma ondinha ali, mas o personagem só vai faltar esses dois aqui. Interessante. Fazer as melhorias aqui. Bom, galera, o vídeo acabou por aqui. Forte abraço para todo mundo que curtiu o vídeo. Se inscreva no canal se não for inscrito. Não teve tanta emoção. Ó, a magia dela que é o mais preciso, né? É ultimamente ali da Vinga. Mas enfim, vamos alimentar. Só veio uma vinha, só o resto aqui deu. Olha o gatinho. Eu já fiz ela, cara. Ela só precisa aqui em cima. E ela é principal, né? O personagem tá aqui, cara, não tem problema. Cara, eu já tenho esses dois, mano. Vai o inferno. Vai o vizinho. Esse cara aqui que sente é uma múmia. Beleza. Esse cara aqui, ó, pra fazer que não gasta 4 estrelas. Esse aqui também é um personagem que eu nem vou usar essa mulher aqui, eu só tô fazendo ela pra eu fazer, então assim, eu não tenho pressa. Mas nos outros ali eu tenho esse cara aqui. Ah, tem que usar ele no mago. O mago tá guardado, né? Olha, você pegou da onde? Eu já tenho essa mulher aqui pra te acompanhar. Eu vou ser dispensável, você também. Esse foi o dia do fogo.
Ah, eu posso usar o coisa no. Esqueci o nome. A laser. Tinha uma Amazônia, cara, eu acho que é azul. Eu ia deixar ela full, cara. Não sei agora por quê. Ou nem sei, cara. Eu acho que não. Nossa, cara, é muito Machoquete, muito Amazônia. Muito personagem repetido, né, não. Nem. Tem que tomar cuidado com esse bicho aqui. Deixa eu upar as skills aqui. Um personagem que eu nem uso aqui, ó. Tadinho. 4-4, 4-5, 4-4. Nem uso, mano, sério. Dá até dó, né? Aí. Food pro. Ó que bicho. Ah, Guido, por que você não usa o pelado? Cara, eu tenho na Velma, então. Eu tinha que usar um combo com esse cara aqui. Mas eu tô com uma preguiça, né, de estar sozinho aqui. Escavadeiro. Mano, ele não tem defesa. Personagem de defesa que. Olha, ele é muito bonito. Bom, enfim, parece. Então aqui uma só. Cadê o Frank? Cadê o Burnout? Burnout é um cara que tô usando bastante, né? Nossa, faltou esse pinhão. O outro dele eu não tô nem usando, mano. Eu tenho esse bendito aqui, mas é bom, mas já. Vem aqui. Vai pra dois aqui. Primeiro. Opa! Ah, eu pôr as duas primeiro, whatever. Sobrou-se bastante. Cadê mais? Mago é um personagem que eu não uso, cara, mas. Tá guardado em algum lugar. Tem que dar pra ser full de um outro. Viu? Opa, 3 ou 4, tá ficando. Ele aqui é esse, mano. Já fiz um aqui. Aqui, eu tenho um evento aqui, pô. Lindo, lindo. Olha ela aqui. Como de foguioca. Tem que evoluir ela, na verdade. Então, já tenho ela. E já tenho o Green Reaper pra fazer outro, só que falta o tubarãozinho, né? Então beleza. Então eu já tenho uma, não vou precisar. E aí vira food. Você. Você. E. Ah, você. Dois. De vários 4 para transformar alguns personagens, como ela aqui em si. A Arangue tá faltando com 600 pés. Se não me engano, cara, a gatinha lá também. Ah, não, ela já tá assim. Ela falta a Arangue. A Arangue é 5 estrelas.
A material vai desaparecer. Beleza. E este sobrou aqui, acho. Sobrou um pingo. Sobrou food do Harg. O problema é que esse Harg sempre vem, cara. É um tiro demais esse bicho. Mas ele é um bicho à parte, né? Cara? É bem interessante guardar ele. Ó, tem ele de vento. Ok, fogo. É interessante fazer isso, né? Vamos, tá? Vai propar essas skins aqui do Birman. Por isso que eu guardei aquele Birman lá. Pega de fugir aqui. Cadê esse? E eu não tô nem usando, né? Sério, não tô nem usando. É foda isso, cara. Você não usa a procura do bicho. Ó, o que eu falei aqui. Vou guardar de novo. Cara, o Marvel acho que tem rabo, né? Não. Caralho, cadê a porra? Esse não é certo mesmo, isso aqui. Porra. Ah, tá aqui embaixo. Caralho. Por que é isso, mulher? Isso aqui. Caralho, não. Olha, cara, tá ficando muito louco. Se fosse um bug, um veneno. Bom, galera, eu vou terminar aqui o vídeo. Vai ficar muito grande. Mas em breve mais vídeos aí. Vocês vão poder tá assimilando aí, né? Eu vou estar fazendo isso futuramente. Ou não. Peço desculpa aí pra vocês. Eu posso não garantir aí que terei mais vídeos de Mega. Porque eu tava precisando mais de tudo pra fazer a meta aqui. Eu tô tentando dobrar, né? Mas é isso, por enquanto. E... falou, fui. Não esqueça de curtir, compartilhar. Se inscrever no canal se você não for inscrito. Eu nem uso o meu, eu deveria. Tem que usar ele, tem que ocupar os 3 estrelas que eu consigo comprar as coisas. Estrelas. Mas agora é estranho, cara. Eu tô descoberto que o inferno vai usar aqui. Ah, só podia ter. Putz, cara, eu já vi fora esse personagem ontem. Não, ontem, mano. Que ódio, mano. Que ódio. Eu nunca tenho uma língua assim, mano. Que bosta. Então eu vou ficar por aqui. Ah, aqui, ó. Pode ser. Vou ter que dar preferência. Outros personagens. Esse daqui eu acho que fechou todos. Faltou só a lenda. Acho que até o Jojo, mano. Já tem o Jojo perdido aqui. Ele perdeu. Agora a Jojo, a lenda. Ele que tá vindo. Cadê a bebidinha? Pergunta pra você. Então falta um, duas. Aí beleza, vou pegar aqui a Fênix, depois eu vou pagar de fogo. Eu preciso um, dois, falta a Arca e falta ela. Vou pegar aqui. Cadê? Ah, tá aqui. Eu não deixei uma skin aqui junto. E a Akia é da turma dela, né? A Akia é ela, pá. Eu vou deixar nesse ponto aqui. Se tiver, né, cara? Não dá nem só sorte pra isso, cara. Eu já tenho ideia. Eu vou mandar, né? Não tem. Não tem que fazer. Mas eu vou usar essa porta aí, esse pessoal aqui. Eu sou o fantástico, cara. Já fui me acompanhando para ver depois de olhar, né? Essas experiências eu tô vendo, né? Cara, veja se a Undyne foi bobeira ter feito isso pra ela, tá vendo? Eu vi o Valerio no outro momento, feito com certeza. Não, deve ter certeza.
Cara, eu nunca vi ninguém usando, mas tá todo mundo. Nunca vi ninguém usando um Dine, velho. E ela é um personagem que pode ser criado, né? Então, meio que foda-se. Mas aqui sobrou alguma coisa, sobrou um vagabundo. Ah, sobrou aqui uns 3, 4. O legal foi o galo, né? Bom, Dine pode ser feita. Se eu for usar ela algum dia, eu crio ela. Então, beleza. Vamos evoluir aqui. Kong Fungion. Ela vai se transformar depois no Pandaloico. Pandaloico. Né? Nós não vencemos e contra ataque. O bicho de defesa. Ataca meio 4 vezes para fazer uma fuga. Pra quem diz que só o panda de vento, né? É bom. Só vou finalizar aqui a comparação. É, o chão de foi. O que acontece? Aqui é um passivo, sua barra de ataque aumenta em 20% que você for atacar. Ou seja, você dá porrada. Só que aqui, ó, seu ataque irá dando adicional que proporciona a sua defesa assim. Então, cara, essa skill ali do panda, que ele apanha, né? O resto é igual, né? Mas aqui, ó, remove o efeito com o si mesmo e contra-ataque. O de fogo e depois é assim mesmo. A líder deles provavelmente também defesa dos mãos aliados em 33. A defesa dos mãos aliados é aumentada em nova batalha de Guild. O Fenguinha, que é o de vento, ele tem essa vantagem de dar do passivo dele, né? Quando ele é atacado, e sempre que ele bate em alguém, um ataque é a defesa, né? Por isso que ele precisava de receber um nerf aí. Não é muito ruim, não, cara. Você ataca ele 4 vezes para conseguir um efeito de flash aleatório. Então, né? Aumenta o detalhe do veículo, né? O dano infligido é proporcional à sua defesa e o HP máximo. Ou seja, cara, ele bate muito. Então, assim, é full defesa, são 4 golpes. E quanto mais vida o inimigo tiver, mais vida o inimigo vai perder, cara. E aqui já é o contrário. Aqui é quanto mais maior sua defesa, né, você vai dar dano adicional sempre que você ataca, né? É bem interessante esse passivo. Só que o que acontece? Ele sempre bate nos caras porque, né, ele ataca 3 vezes. E é a mesma passiva aqui, ataca 3 vezes também. Quer dizer, o ataque sequencial. Enfim, o panda de fogo é meio que tipo um backup se você não tiver o panda de vento. E eu não consegui tirar ali na pedra, né, cara? Pô, eu fico tão feliz, cara. Se eu fizesse aqui uma invocação aqui, ó, e viesse aí o panda oi, eu ia ficar tão feliz, cara. Não! Caraca, já gastei uma pedra aqui. Falta vir aqui já, pô. Vamos gastar mais umas duas, né? Caralho, mas também lixo. Porcaria. Opa, já quase fiz merda de novo. Galeria. Vamos jogar problema de luz lá. Ah, mas você não vai usar o problema de luz, não sei o quê. Por que você fica? Por que você fica colocando? Opa. Ah, esse aqui já tem um ninja. Nossa, eu consegui 2, 3, 4 ninjas, mano. Eu consegui muito ninja, né? Certo? Esse ninja, mano, eu consegui 2 deles. Tem um guardado e outro que eu pei aqui. E o Burman ia ser usado aqui, mas vamos vender esse Burman louco aqui. Ó, dá até pra fazer uma gambiarra aqui, cara. Daí eu usava esses 3 aqui. Ah, não, não vai dar não. Deixa quieto. Vou só dar uma melhoradinha. Ó, 3. Os mulheres vêm uma fase dando, se eu quero uma vez eu quero pegar aqui. Ele tem uma skill aqui que abre depois.
Loucão. Ah, cadê? Cadê? Olha, ganha essa habilidade aqui, ó. Recupera todos os aliados e vem crescendo mais automático. Cada certo golpe crítico quando você ataca na sua rodada. É só na minha rodada, mas se receber contra-ataque, mano, já era. É muito bom, mano, essa habilidade aqui, né? Mas... só que eu vou para as outras que vem, depois isso daí só fica com dela, mano. Né? Eu não uso esse personagem, né? Então, agora é. É, sobrou aqui. Sobrou aqui. E aí temos um só, 4 estrelas. Temos só um pra upar uma arca, mano. Gosto. Temos 3. Cara, não sei onde que eu vou usar esse Sylph, mano, louco ali. Se eu não for usar em lugar nenhum, então eu vou ter que eliminar, né? Esses são os fatos, mano. Se você não usa, você elimina os. Esses dois aqui. Pois é. Cara, eu vou deixar o Galion aqui, mas eu não vou mexer com ele agora. Eu não tenho essa Sylph, porque essa Sylph aqui é só pra coleção, né? Nossa, quanto deu no mundo? 2, 4, 8, 9, 10. Caramba! Cara, tem 40 deu no mundo. Eu acho. É, se colocar assim, 1, 2, 3, 4, 16. 16 vai ser 32. É, 40. Caraca. Vou lá. Cara, eu vou guardar esse bicho aqui. Mas eu acho que não vou usar ele. Tá dentro do. Daquele do foguinho lá que se chama. Bosta, né? Se chama bicho. Filho da puta. Já tem mais uns outros aqui, ó. Passem pra cá. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ah, 6 tá bom. 16, 18, bicho. Cara, esses anubis também, cara. Não sei o que eles estão fazendo aqui, velho. Sério, juro pra vocês, cara. Eu tenho esses anubis aqui, mano. Deixa eles guardados, velho. Sei lá, vai que futuramente servam pra alguma coisa. Tem aqui também o Horus de Fogo, Horus de Vento, só pra coleção porque eu achei bonito esse bicho, cara. Muito burro, né? Eu sou um colecionador, velho. Ah, daí tem aqui os bichos que tem que upar ainda, nossa. Eu esqueci o nome daquele ali, tem que upar ainda. É uma estratégia que eu tentar fazer com o Barão de Fogo ainda de boa. Um monte de 4 estrelas aqui, opa. 4. É, e transformar eles em 5 estrelas. Esses daqui é 5. É, que é o perigo. Tem 1, 2, 3, 4. Falta 1, né? Vou dar só 5. Cara, primeiro é a Catarina, depois o Vera, depois o Matador lá, o Joker lá. Esqueci o nome dele. Caralho, mano, esqueci o nome do personagem. Lucian. Achei uma coisa mesmo. Lucian. O Lucian. Lucian, ele é fodão. Quero deixar o Veronis. Quero deixar o Raon. Primeiro vou deixar a Catarina. Cara, vai ser assim: Catarina, Lucian. 6 estrelas. Aí. Então ele deixa. Rod, 6 estrelas. Eu tenho que deixar alguns desses daqui, eu tenho que deixar 5 estrelas também. A Colin, né? Eu tenho que deixar 5 estrelas. Ah, aqui eu tenho que fazer a espuma dela lá. E assim, cara, farm, farm, farm. Fui.